Nada me faz mais feliz do que a chegada deste pacote na minha casa. Eu tenho o hábito de sempre buscar saber o que as minhas referências leram. Então esses 3 livros aqui são recomendações da Maia Santos, que é uma profissional aqui do digital que eu admiro muito, tanto pela comunidade que ela construiu, como pela visão de negócio e o posicionamento dela. Então eu não perdi tempo, já fui atrás de saber como ela aprendeu tudo que ela aprendeu. O primeiro livro que eu tô mais empolgada para ler é esse aqui, O Paladar Não Retrocede, que fala sobre a inteligência de gestão no mercado de luxo e como aplicar isso em diferentes tipos de negócio. E eu, que sou apaixonada pelo posicionamento do mercado de luxo, não ia deixar isso passar. O segundo é o Almanaque de Naval, que é um livro que vai falar sobre dinheiro e sobre fazer dinheiro a partir de habilidades específicas, conhecimentos específicos que não podem ser treinados, mas são seus. Então ele traz essa perspectiva diferente que eu quero muito compreender melhor, afinal é impossível a gente alcançar uma realidade sem ter linguagem para ela. E ainda nessa parte de finanças, um clássico que é O Homem Mais Rico da Babilônia, que eu ainda não li. Mas pelo que eu entendi, ele é meio que o beabá aí sobre gestão financeira, então também tô bem empolgada pra ler. Empolgada pra ler tudo, gente. Eu tô sempre empolgada pra ler e tô sempre empolgada pra ler o que tiver pra ler, tá? Isso aí é uma característica mais minha. E o que mais me empolga nisso aqui é a certeza de que ao final de cada um desses livros, a minha visão sobre a minha própria realidade e as opções que existem nela vai se expandir e é algo que eu sempre procuro fazer. E não esquece de dizer pra mim qual desses aqui mais te interessou e se você já leu, quais foram as suas impressões, porque eu adoro ter essa troca com vocês.